Bom dia, comunidade da Vela. Estamos aqui para o segundo final de semana do Campeonato Paulista de HPE de 2022, sediado aqui no Yacht Clube Paulista. Aproveitando que hoje tem pouco vento aqui, a gente tem a oportunidade de falar com o Juninho Jesus, que é um dos grandes expoentes da vela brasileira. Eu conheço ele da classe Snipe, mas ele vai por tudo, até os barcos agora da Star Sailors League de 44 pés com o máximo de tecnologia, passando por Star, C30 e por aí vai, né? E você que teve a oportunidade de velejar com o Eduardo Souza Ramos, que é o grande líder, né, dessa classe, conta pra gente qual que é o barato de velejar da HPE, né? O que diferencia ela das outras classes que você conhece? Acho que o grande lance de velejar na classe HPE é que os barcos são de classe, né? São barcos iguais, então acho que isso torna a regata bem competitiva, bacana, como outras classes que nem você citou, o Snipe. E por ter várias tripulações, por trazer velejadores olímpicos, acho que esse negócio que atrai bastante gente boa para velejar na classe e torna tão bacana o evento na classe HPE 25. Filha, e qual que são as suas expectativas aí para esse segundo final de semana? Acho que a expectativa da equipe é sempre a gente estar melhorando. A gente ficou um tempo sem velejar na classe, principalmente o nosso comandante. E acho que a gente está trabalhando para tentar seguir evoluindo para novos projetos, mas para o final de semana agora é tentar melhorar o que a gente já vinha trabalhando. No primeiro final de semana a gente teve alguns momentos difíceis no campeonato, não conseguimos se encaixar muito bem ainda, mas o interessante agora para a gente é tentar evoluir e fazer boas regatas daqui para o final. É isso, pessoal, faltando um minuto para a largada da primeira regata do dia, segundo e decisivo final de semana do Campeonato Paulista de HPE 22. Temos aí uma grande disputa entre os três primeiros. A partir dessa regata, completando, já entra o descarte, daí embola mais ainda. Então agora, primeiro dia tivemos regata de sul com chuvinha, segundo dia regata de mais de leste, e hoje vamos ter essa primeira regata com vento oeste. Got so much weight on my shoulders, and enough to knock me out, but I'm still holding the throne. You never know till it's over. Aí, pessoal, isso aí não é Snipe, não, é HPE, tá? Seis barcos chegando junto na mesma boia. O Bunko com preferência sobre o 47. Cover.